Olá pessoal, tudo bem? Salve a todos com a paz de Cristo. Chegou agora, curta, compartilha, por gentileza. Fica até o final. Nós vamos falar das imagens do aeroporto, mas também eu vou falar de todo o acontecimento da semana que aconteceu e também vou falar dos acontecimentos que irão acontecer na próxima semana. Então eu vou fazer um resumo, o tal do resumão. Então sai daí. Pouco tempo eu vou te falar tudo o que está acontecendo, tá bom, pessoal? Curtiu, compartilhou, se inscreva nesse canal. Agradeço muito você estar chegando aqui. Eu estou vendo já muita gente chegando aí, agradeço, tá bom? Muito boa noite. Vamos direto então aqui às imagens do aeroporto de Morais, lá, né? Daquela briga que teve lá. Logo em seguida, falo do Anderson Torres, G. Dias, né? Vou falar também do hacker Zambelli. E outras coisas a mais, né? Vamos falar disso tudo. Pessoal, vamos lá. As imagens que, né, todo mundo queria saber sobre essas imagens e tal, né, passado, né? O assunto mais comentado que todo mundo queria saber sobre as tais imagens, né? Todo mundo falava. Mas olha que coisa interessante, né? Como que a mídia, ela consegue manipular nós todos, não tem como. Isso é uma coisa até natural. Se eu continuar a falar das imagens, eles conseguem colocar uma cortina na nossa frente de fumaça para poder que a gente não veja. É uma coisa de louco, pessoal, né? Depois dessa confusão no aeroporto, teve busca na casa de Zambelli, teve um monte de coisa, né, pessoal? Então, eles acabam. Tem um hack que chegou do nada aí. Então, eles acabam que meio. Aí depois, sabe-se lá quando, as imagens, né? Quando ninguém mais quase nem lembrava. Mas enquanto isso, a família já está pagando o preço, né? Já está pagando o preço. Teve casa, né, visitada pela polícia, carros, celulares apreendidos. O cara foi expulso do partido, entre outras coisas, né? Então você vê que eles já estão pagando o preço, né? Vamos lá. Então, as imagens têm prazo para chegar no Brasil? Não, não tem nenhum prazo, mas nada, zero, zero. Não tem nenhuma expectativa para chegar no Brasil. Por quê? Porque falaram que existe uma burocracia grande lá em Roma para poder liberar essas imagens para cá. Mas, doutor, não deveria só depois que as imagens chegar, tomar alguma atitude? Para você ver, né? Para você ver que antes mesmo das imagens chegar, né, o cara já está pagando. Mas é isso que eu tenho para dizer para você sobre as imagens. É isso, não tem prazo nenhum. Enquanto isso, pagando a conta, tá? Carla Zambelli. Carla Zambelli está numa corda muito bamba. A orientação que eu estou sabendo é que Bolsonaro já estava afastado dela há tempo, né? E também, Bolsonaro estava afastado, Costa Neto também foi orientado a se afastar e meio que jogar ela aos leões, vamos dizer assim, né? Na verdade, Carla Zambelli, ela que procurou, né, muita coisa. Ela tem 11 processos no Conselho de Ética. 11, né? E ela já está respondendo por um que já vai à votação agora. E o que eu posso te garantir sobre a Zambelli é que ela será cassada, tá bom? Eu sei que muita gente gosta dela e tal. Eu não tenho nada contra ela. Eu não votei nem nela porque eu estou em outro estado. Então, pessoal, eu não conheço a Zambelli. Eu só estou falando aqui do que eu sou, tá bom? Ela não tem chance nenhuma de continuar ali no cargo e possivelmente ficará inelegível por 8 anos, né? Então, a Zambelli praticamente ela será ali como Marcos Frota, Marcos, né? Alexandre Frota, perdão, Marcos Frota é o outro, né? Do Mulheres de Areia, né? Aquele lá é o Marcos Frota, que tinha a Rutinha e a Raquel. Tempo que novela era bom, né? Tempo que novela era bom. Hoje em dia, né? Ó. Então, o Alexandre Frota, tem aquela outra loira lá, né? Aquela outra loira lá que teve 1 milhão e tanto de votos, depois teve 13 mil votos, né? Então, a Zambelli, ela caminha
para este rumo aí, tá bom? Mas ela tem muitos votos ainda, né? Mas porque as pessoas ligam ela a Bolsonaro, né? Mas o Bolsonaro já desligou dela. Então você aí já sabe que o líder da direita não quer ter. Inclusive, ele falou que ela é tóxica, né? Tóxica. Então vamos lá. Zambelli, então, já foi jogada aos leões. É questão de tempo para poder ela perder o mandato, tá? G. Dias. G. Dias, a coisa começou a complicar para ele, porque o Saulo, ex-chefe da BIM, falou: olha, o G. Dias soube de tudo e pediu para falar que não sabia. Né? Você vê, né? Tá bom. Como? Que ele é o chefe do GSI e ele falar que não sabia. Mentira. Né? Ele tá até o pescoço. Aí a CPMI, pessoal, quebraram o sigilo dele. Aliás, pediu para quebrar e vai quebrar, né? Se bem que essa CPMI também, daqui a pouco eu te falo sobre o Flávio Dino, tá bom? Vamos lá. Mas vai quebrar sim. O sigilo telefônico e bancário do G. Dias. Graças a Deus. Lembra que nós falamos aqui, quando o pessoal estava quebrando lá, que ele estava lá no elevador e sempre no telefone, eu falava assim: com o que que esse cara falava? O que que ele falava? O problema, pessoal, que já se passou 8 meses, né? 8 meses. Aí te pergunto, esse cara já trocou de telefone? Você tá me entendendo? Sabe-se lá Deus se aquele telefone estava cadastrado em nome dele? Então, o povo fica meio desacreditado, né? E o G. Dias era para ter sido preso junto daquele povo. Aliás, né? Junto do povo que estava lá em cima, eu digo. Preso ali na hora, e o celular dele, aquele celular que ele estava na mão lá, aquele. Inclusive, era para dar um zoom naquela câmera lá, para ver se o telefone que ele vai entregar é o mesmo que ele estava usando lá. Duvido. Mas já é um grande passo, pessoal, quebrar o sigilo dele, o sigilo, tá bom? Próximo passo agora. É a gente saber com quem ele conversou, etc e tal. Possivelmente, né? Flávio Dino. Pessoal, estou fazendo um resumo de tudo, para você ficar sabendo de tudo. É uma live que você precisa assistir dezenas para você saber disso tudo que você está sabendo aqui agora. Vamos lá. Flávio Dino. Flávio Dino, o Arthur Maia. Arthur de Oliveira Maia, né? É o nome dele, né? Ele é o presidente da CPMI, ele deu 48 horas, foi aplaudido lá, né, pelos seus pares, porque ele tomou essa decisão, né? 48 horas e tal, para entregar as imagens. Aí o Flávio Dino não entregou. Mas, doutor, o colegiado lá, a CPMI, tem força de juiz. Ah, é, tem, mas não entregou. Não entregou. Mas, doutor, o que que vai acontecer? Nada. Agora eles têm que recorrer ao STF. E o Flávio Dino falou assim: eu só entrego se o STF também mandar. Então todo mundo vai bater na porta do STF, tanto CPMI, tanto Flávio Dino. Ô, STF! Aí um bate na porta, um bate na janela. STF, STF, STF. Ou seja, a CPMI, que tem força, não tem porcaria nenhuma. Neste caso, não teve. É isso mesmo. Se você tem uma força, você é uma força, e você depende de outra força, você não é uma força independente. Você não tem independência. Você está entendendo o que eu estou querendo dizer? Se você liga para a polícia, é que você está sendo agredido. A polícia tem que ligar para um outro órgão, ela não é independente. Então, a CPMI, ela tem independência. Os deputados e senadores, quando estão lá, eles são equiparados como juízes. Mas esses juízes, quando tem que tomar uma decisão mais acalorada, tem que recorrer ao outro juiz, que é o do Supremo. Então, a CPMI está indo muito bem, eu estou gostando agora, essas duas sessões foram muito boas. Mas esse caso do Flávio Dino, fiquei chateado. E acredito que você também. Ele não entregou. Não entregou. E falou: não vou entregar, isso aí é com o Supremo, vai para lá e resolve lá. Se o Supremo mandar eu entregar, eu entrego. Ponto final. Parece brincadeira, mas é isso mesmo que aconteceu.
Pode pesquisar aí que você vai ver. Não tem imagens do Flávio Dino. É verdade. Tá bom. Terça-feira. Terça-feira. Próxima terça-feira. Anderson Torres estará de frente aos. Esqueceu que o Anderson Torres fosse o primeiro da lista lá atrás, quando começou. Mas não foi, né? Vai estar terça-feira. O Anderson Torres vai falar, pessoal, veja, está aqui no meu Instagram que eu até fiz uma matéria sobre isso. Vai lá que você vai ler depois. Veja. Ele pediu ao STF para ficar em silêncio, calma. Mas ele falou que não vai ficar. Mas, doutor, então para quê? Você pediu ao Supremo para ficar em silêncio e, ao mesmo tempo, você fala que vai falar. Justamente por isso. Porque ele tem uma garantia, ele tem uma carta na manga. Porque se tem alguma pergunta ali, né, ele estará respaldado pelo Supremo a não responder. Ele pode responder quase tudo, 80%. Se ele não recorre ao Supremo, ele teria que responder 100%. Como ele recorreu, ele vai respondendo, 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 mas, porém, no meio do caminho, se ele falar, não vou responder mais, ponto final. Você entendeu? Parece que ele vai falar. Vai falar o quê, doutor? Não faço a mínima ideia. Não tenho. Vai delatar quem? Não sei. Não sei se ele tem alguma coisa para delatar também, mas eu acredito que seja o momento para ele se defender, pessoal, né? O cara é delegado da Polícia Federal, uma tornozeleira no pé, tá preso dentro de casa, mas tá. Então, é o momento para ele conversar lá e se defender. Porque se ele ficar calado, pessoal, veja, se você tem um momento histórico para você se defender diante o Brasil, você vai ficar calado? Deu para você entender? Eu tenho que me defender. Você, a pessoa te acusa você. Você é inocente. Você vai ficar calado para quê? Hã? Mesmo se você for culpado, mas você vai, né, preparado para o advogado, você vai, não vou responder nada. Então é meio que assinar uma nota de culpa. Então, parabéns, ele falou que vai falar. Terça-feira, veja bem que as duas sessões da CPMI essa semana tá bombando, né? Terça é ele, quinta. Quinta, dia 10, se não me engano, eu acho que é quinta, né? Pois é. É oito, é isso mesmo. Oito é o Anderson, 10 números, viu, pessoal? Dia 10, não estou falando que ninguém é 10 ou 9. Para mim, todo mundo é 10, tá bom? Veja bem, o dia 10 é o hack. Então, veja bem essas duas sessões que vai pegar fogo. O hack que falou que a Carla Zambelli levou ele ao Bolsonaro. O hack que fala que a Carla Zambelli levou ele para o Costa Neto. Né? Tudo a Carla Zambelli que levou ele. Não foi assim? Foi. Inclusive, a Carla Zambelli admite que levou ele. Inclusive, o Valdemar Costa Neto admite que recebeu ele. Né? E o problema maior é agora o depoimento de Bolsonaro, que vai depor. Lembra que eu falei que ele ia depor? Ele vai depor. E aí que tá. A Carla Zambelli fala que levou lá. Ele fala que esteve com Bolsonaro. E Bolsonaro vai falar que esteve com ele? Não sei. Vamos ver o que Bolsonaro vai falar, né? Mas Bolsonaro já falou para advogados, que eu já estou sabendo, e eu vou te dar a notícia em primeira mão. Bolsonaro disse que sim, que esteve com esse cidadão. E esse cidadão falou um monte de coisa e ele ficou calado. O Bolsonaro ficou calado. E o tal cidadão lá falou de urna, um monte de coisa, e Bolsonaro ficou calado, tá bom? Ficou calado. Isso Bolsonaro falou, pessoal, é ali uma conversa com advogados. Eu não sei se Bolsonaro vai manter essa linha na Polícia Federal, tá? Não sei, porque pode mudar, pode mudar. O advogado vai preparar ele para eles falar aquilo que ele não se comprometa. Eu, como advogado, eu já não falava isso. Eu, se fosse eu advogado do Bolsonaro, eu não orientava Bolsonaro a falar isso. Que, mas fiquei calado. Não, não falava. Porque se Bolsonaro, veja bem, se Bolsonaro disser assim, o hack esteve na minha sala,
Porque você, para entrar numa sala de um presidente, pessoal, você tem que ser identificado. Não é qualquer um que vai lá, aperta e entra. Não é assim. Presidente, você tem que ser identificado. Se está com alguém, não é bem assim, pessoal. O negócio não é bagunçado, não, né? Existe ali o GSI, que também está ali para proteger. O GSI não é o presidente que manda, é o GSI que faz a segurança dele, né? Então vamos lá. Ó, se o Bolsonaro ele disser assim: olha, eu estava ali na minha sala, recebi o hack. O hack falou que, né, de sobre invadir as urnas. E eu fiquei calado. Mesmo assim, se o Bolsonaro falar isso, é um crime. É um crime. Ele não, ele, eu não deixava falar. Por que é crime? Porque o Bolsonaro prevarica. Esse é o crime que a gente. É um crime pequenininho, mas é crime. É uma autoridade, que seria o presidente da República, e alguém fala de um crime, um possível crime, e ele não denunciou, né? Ele não denunciou. Seria como, vou te dar um exemplo claro aqui. Seria como uma viatura aí do seu bairro esteja passando, né? Passa à frente um bar, por exemplo, e tá uma quebradeira danada, porrada e pau quebrando lá. E a viatura simplesmente ela passa direto, vai embora. Prevaricou. Por quê? Porque ela viu ali algo ilícito e não fez nada, né? Então, eu particularmente, se tem provas que o cara teve lá, falou assim, ó, me procurou, mas eu não atendi e tal. Para mim, eu já zerava isso logo, né? Mas não sei porque que Bolsonaro vai falar. Eu tô falando aqui, pessoal, que é de hipóteses, né? Eu não sei o que foi conversado. Não sei, mas Bolsonaro já falou sim para advogados que ficou em silêncio, né? Ficou em silêncio. Mas o crime de prevaricação é muito pequeno, né? Muito pequeno também de prevaricar, né? Prevaricação. Inclusive, isso é a mesma coisa daquela reunião do Marcos Duval, lembra? Que estavam tratando ali dentro do carro gravar o ministro Alexandre de Moraes. É um crime de prevaricação também, porque a pessoa ela tem o dever, né, como presidente na época, de entregar, de falar: ó, o cara tá querendo armar aqui, né? Então, mas o presidente da República, ele também não pode fazer isso, pessoal. Eu me coloco também, eu tô falando, pessoal, juridicamente é crime. Tá? Eu não estou querendo colocar crime nas costas de ninguém. Mas agora eu me coloco no lugar do presidente da República. Como que o presidente da República, pessoal, ele vai chegar e vai. Vamos dar um exemplo aqui da Zambelli. A Zambelli chega lá com esse cara, né? Vamos imaginar que nessa época a Zambelli estava bem com o Bolsonaro lá. Aí como que Bolsonaro vai entregar o hack para a polícia lá? E vai lascar com a vida da Zambelli. Politicamente fica ruim. Vamos para a reunião do Marcos Duval. Como que Bolsonaro vai chamar a polícia para poder prender ali o Marcos Duval ou prender o Daniel Silveira? Deu para entender que isso é um desgaste? Então Bolsonaro fala assim, é coisa de maluco, de doido, mas juridicamente, estou falando, é crime, né? Pequenininho, mas é. Eu acho que você me entendeu, né, pessoal? Você me entendeu aí. Eu me coloquei no. Eu fiz a separação juridicamente e politicamente, né? Politicamente. Vamos lá, então? Vamos seguir, então, vamos falar mais um pouquinho aqui sobre os presos do dia 8 de janeiro, hein? Os presos do dia 8 de janeiro, que quase 300 estão presos, já começam aí as suas sentenças, o mês que vem, tá? O mês 9 começa as sentenças por Moraes. O que que é isso? Cada um vai receber a sua pena. Você 3, você 5, você 2, você está absolvido. É assim. E aí, contabilizam que eles já estão presos cerca de 8 meses, quase 8 meses, né? 8 meses. Então, aí eles já podem sair, dependendo da pena, já vão responder em liberdade. Tá bom, pessoal? Dependendo da pena, eles ficam mais um pouquinho. Os 8 meses que ficou preso já contabiliza também, tá bom, pessoal? Não perde, não. Tem gente que acha que perde, né? Ah, eu tô 8 meses, fui condenado. Beleza. O advogado faz as contas e sabe exatamente o dia que você possivelmente irá sair. Possivelmente falo, porque o preso, ele tem que cumprir regras dentro da cadeia, né? Quando o preso
tiver próximo ali de sair, o advogado fica contando: ó, opa, semana que vem eu vou fazer o pedido de liberdade do meu cliente. Só que para fazer o pedido de liberdade, eu, advogado, eu preciso de fazer o quê? Enviar um e-mail para o Instituto Prisional, né? Excelentíssimo senhor diretor, peça-se por este patrono do fulano tal a sua certidão carcerária, hein? A sua certidão carcerária. E aí o diretor vai emitir para mim, enviar para o meu e-mail a certidão dele carcerária. O que que é a certidão? Se esse, é tipo histórico escolar, né? Se esse preso brigou dentro da cela, se ele desrespeitou normas, etc., vai estar tudo lá. Se tiver tudo novinho, tranquilo, não fez nada, aí sim vai sair. Se ele cometeu algum delito lá dentro, já pensou? Ele não vai sair naquela data. Porque a cadeia, pessoal, não é para amadores, né? Não é para amadores, tá? Então, pessoal, veja bem, eu te falei tudo sobre o que passou essa semana, né? E a semana que vem também, te falei tudo, pessoal. Então, nessa live aqui, só agora você já soube, de 2 semanas, fiz um resumão total aí para você. Eu queria muito que você compartilhasse com outras pessoas, jogasse nos grupos. Tá com uma live só, as pessoas não têm muito tempo, né, pessoal? Então, com uma live só, eu fiz todo o aparato para você saber de tudo, tá bom? Um forte abraço, fica todos com Deus e com Deus estou indo embora. Obrigado.